Mas aqui é uma blusa de manga longa do 4 ao 10 feminina da Homitex. Eu estou vendendo ela a R$ 16 cada peça, tá bom? Aqui são os modelos que eu tenho. Um grande, manga longa, ela é bem leve para meia estação, tá bom? Com várias estampas. Só lembrando, Comitex do 4 ao 10, feminino, personagens, manga longa, R$ 16 cada uma. Referência 12,30.